Olá pessoal, voltamos aqui agora para gravar mais um vídeo, né? E nesse aqui, ó, nós estamos mostrando aqui como é preparado um contrapiso, a impermeabilização que vai ser feita aqui nele aqui, né? Por exemplo, aqui foi feito esse contrapiso aqui, né? O pessoal fez esse contrapiso aqui. E aqui vai vir essa malha aqui, vai vir uma malha de ferro aqui. E completar esse contrapiso aqui, ou seja, vai ser uma laje que vai ser feita aqui. Nessa espessura aqui, 10 centímetros. E aí, para economizar o impermeabilizante que vai ser passado aqui, não, ou o piche, né, que vai ser passado aqui, primeiro passa essa nata aqui, né, essa nata aí com cimento, né? É só cimento e água. Vai preparando ela todinha aqui, para ficar a pincha mesmo. Até porque para poder economizar um pouco do produto que vem vai ser passado aqui. Até porque aqui o produto é um pouco caro, né? E aí, quando você passa aqui, além de reter um pouco mais a água aqui, né, para não transpirar aqui para cima, aqui, né? O anado de cimento vai fazer esse processo, ainda vem o impermeabilizante, para depois o concreto. Ok? Aqui para vocês verem, né? Ficou todo bem passado, né? Isso aqui é uma. É só uma nata de cimento, né? Como vocês viram, né? Foi passado em cima desse piso aí. Aí depois vai vir o produto impermeabilizante, né? Quando isso aqui secar, né? Passar o produto impermeabilizante. E por final jogar essa camada de concreto aqui, que é 10 centímetros de concreto aqui, né? Concluindo essa parte aqui, que ficou faltando aqui. Essa é uma área muito grande, né? Então vai ser toda impermeabilizada também, como as outras partes foram também. Aí passando aquele produto, como passa aquele produto aqui, aí evita que a infiltração venha lá de baixo, cá pra cima, pra subir pro piso, né? E também evitar que ele passe pras paredes, que a infiltração ela surge tipo como se fosse uma esponja, né? Ela absorve, ela vem de baixo e vem pra parede, né? Daí dali vai subindo. Então se você cuida desde lá de baixo, não corre esse risco de dela subir pra parede e no futuro tá dando problemas de aquele descascamento do pé da parede. Então pessoal, a dica de hoje era essa aqui, né? Como eu mostrei, não sei se vocês viram no início do vídeo aqui. Essa nata aqui é apenas cimento e água, né? Foi passada aqui sobre esse piso aqui. Além de ajudar na impermeabilização, que o cimento aqui, ele acaba formando aquela película, né? Uma capa aqui por cima do piso aqui. Ele também vai diminuir também a quantidade também do produto que vai ser passado aqui, né? Aquele piche aqui, né? O asfáltico, né? O impermeabilizante asfáltico, né? Que vai ser passado aqui. Vou mostrar para vocês aqui, deixar um galão para vocês no vídeo aí para vocês verem. Ok? Aqui agora tá tudo impermeabilizado e pronto para concretar. E o vídeo de hoje era isso, eu espero que vocês tenham gostado da dica aí e até o próximo vídeo.